muito simples. É um bolo tipo pão de ló, que depois leva é recheado com um creme. Esse creme, portanto, é misturado em coco, e é então recheado o bolo no meio e também por cima. Fica muito bom. Para fazer este bolo de coco, vamos precisar de 6 ovos, 250 gramas de manteiga, 4 colheres de sopa de natas, 250 gramas de açúcar, 260 gramas de farinha, 1 colher de chá de fermento. Para fazer o creme, vamos precisar de uma lata de leite condensado, 250 ml de leite, 150 ml de natas, 1,5 colher de sopa de maizena, 100 gramas de coco ralado. Num tacho, vamos misturar já o leite condensado, o leite, a maizena e as natas e vamos mexer tudo muito bem. E vamos reservar. Vamos bater a manteiga com o açúcar, depois misturar a farinha peneirada com o fermento e as gemas uma a uma, assim como as natas. Em seguida, vamos bater as claras em castelo. Vamos envolver aos poucos as claras na massa. Untar uma forma com manteiga e polvilhar com farinha. Pré-aquecer o forno a 180 graus e deixar cozer o bolo por 30 a 40 minutos. Levar o creme ao lume até engrossar e deixar arrefecer antes de misturar o coco. Agora já misturar o coco. Vamos partir o bolo a meio e vamos pincelar a base com leite. Agora vamos rechear o nosso creme de coco. Agora a parte de cima, a cobertura, vamos também cobrir com o resto do creme de coco. Este bolo eu decorei com miçangas, às corzinhas, assim como bolinhas azuis, cor-de-rosa, e com flores comestíveis também, mas isso fica ao vosso critério. Agora vamos cortar uma fatia, vamos cortar. E agora que o bolo já está feito, eu penso que está uma maravilha, mas vou provar. Olhem só estas peças. Vamos lá ver como é que está o meu delicioso bolo. O bolo, a massa misturada com este creme de coco. Está, pode-se dizer mesmo, divinal. Obrigada, amigos. Até à próxima. Beijinhos.